o alvo. O suporte aéreo tá sendo destruído! Onde você tá, cacete? Tô indo. Relaxa, chefia. Deixa com a gente. Ei, Boomer! Solta o fogo de supressão! Grita, Harley! Meus ouvintes já estão dormindo desde aquela última fusarca. Que isso? É ressaca na sua terra? Creio que consigo traduzir. O Boomerang sofreu uma concussão do inimigo que você errou em nosso último confronto. Seus dentes são mais afiados que seus olhos, tubarão. Eu nunca erro. Ah, claro, a gente já sabe. Você só fala isso. Força, tarefa X. O alvo alfa tá exposto. Parem de enrolar e vão para o Metrópolis Grand Hotel confrontar ele. Antes que eu arrume mais um motivo pra explodir a cabeça de vocês. Merda. Profissional. Olha, isso podia tirar uns anos da minha querida sentença. Isso tá me lembrando de alguma coisinha. Ah, é! O tal do alvo alfa besta da Waller. Quem a gente devia tá matando mesmo? Ah, olha, é o Super-Homem. O poderoso Super-Homem salvou aquele piloto. Oh, que exibido. Vai fora, Quarkinha! A gente tá em uma missão de assassinato super secreta aqui! Não! Não! Então, já sabemos quem é pra matar? É, você não devia ter feito aquilo, tubarão.